Eu tento ter uma alimentação mais correta possível, procurando não comer ingredientes com muita gordura e nem muita farinha. Então, este é o meu café da manhã. Eu procuro revezar quando posso em algumas coisas. Tomo bastante leite, aqui só tem um cafezinho preto, mas como eu coloquei o suco de laranja, então eu vou tomar só o cafezinho preto. Mas normalmente no período da tarde, no café da tarde, eu vou estar tomando um cafezinho com leite, porque o leite para mim é muito importante. Oiê, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Bem, gente, o vídeo que eu trago hoje para vocês é a arrumação, o que eu guardo, como eu arrumo a cama baú. Essa cama eu estou no quarto da minha filha, e essa cama é da minha filha, e tem muita coisa guardada dentro. Hoje eu vou estar tirando tudo, vou estar limpando e vou estar organizando melhor. Essa cama, eu abro ela pelo menos uma vez por semana, deixo as janelas abertas e deixo ela aberta pelo menos uma manhã inteirinha, só lá para as 2 horas da tarde que eu volto, abaixo e arruma, que é para ventilar. Apesar que eu moro num lugar que tem bastante ventilação, aqui os guarda-roupas não cria mofo, então eu não tenho a necessidade de estar colocando nada dentro para acabar com o mofo. Mas a gente tem que ter o cuidado de estar abrindo. Eu abro uma vez por semana, conforme eu falei para vocês, para ventilar, para que as coisas, né, precisem ventilar e acabar se limpando. Eu uso o Lysoform. Depois que eu limpo tudo, eu passo o Lysoform aí e deixo tudo organizadinho. Deixo coisas aqui dentro que são coisas que a gente usa muito pouco. Vocês vão ver, eu vou abrir, tá um pouco bagunçada, porque já tem pelo menos uma vez por mês eu faço essa limpeza, tá? E a gente vai acabando mexendo, a gente vai tirando alguma coisa do lugar e vai desorganizando. Então hoje eu vou estar abrindo, mostrando para vocês como está e vou fazer a limpeza e vou organizar de novo para vocês, tá bom? É assim que eu faço com a cama baú. Tem algumas coisinhas aqui em cima da cama, olha, são toalhas, almofadas, de Natal, são coisas de Natal. Como eu já tenho algumas coisas de Natal aqui dentro da cama, eu vou estar colocando. Eu tirei de lá do meu buffet, porque ela tá cheia de coisa. Então, para dar uma aliviada, para ficar mais organizado lá também, eu tirei e eu vou deixar tudo junto, porque é uma coisa que eu só vou usar no final do ano. Não tem a necessidade de ficar num local onde eu estou mexendo sempre. Então, tá aqui. Ah, eu tenho esses dois travesseiros aqui também, que eu vou guardar, porque a minha filha não gosta de muito travesseiro na cama dela. Ela só gosta de dois, no máximo uma ou duas almofadas. Não é como eu, que eu deixo quatro lá na minha cama. Mas quando eu vou dormir, eu tiro tudo, só uso dois. Mas a minha filha não gosta, então eu vou estar guardando esses travesseiros também. Então, eu vou abrir aqui e mostrar. Olha, ela não é muito pesada, é uma cama tamanho padrão, não é uma cama muito grande, nem aquela de solteirão, é uma cama tamanho padrão. Então, eu vou estar mostrando, vou tirar o celular dali do jeito que está, não dá para vir mostrar para vocês. Eu vou mostrar como está dentro. Vou limpar, vou organizar e a gente volta. Então, gente, tá dessa forma. Vocês podem achar, ah, tá organizado, mas não tá. Tá meio bagunçado, tem muita coisa aqui. E eu vou estar organizando, vou tirar tudo isso de dentro, tá? E vou estar organizando. Tem muita coisa aqui que é para doação.
Como minha filha ainda não levou, eu vou continuar deixando aqui dentro, mas eu vou estar tirando tudo e vou estar limpando e mostrando para vocês. Ó, tem mala da minha filha, tem impressora, tem material de crochê meu, de artesanato, tem tapete. Eu tava com esse tapete no chão, mas como tá calor, eu tirei, deixei só uma passadeira. Tem muita coisa aqui, tá? Coisas de Natal. Então eu vou estar tirando tudo. Eu já limpei, o quarto tá limpinho, o chão tá limpinho. Eu vou colocar tudo no chão e vou estar limpando. Literalmente, para mim não é fácil limpar aqui, gente, porque meu espaço é muito pequeno. Mas eu tento, não é fácil, mas eu tento pelo menos uma vez por mês eu faço isso. Já passei o aspirador, tudo ali. Agora eu não tirei tudo porque essa mala é bastante pesada. É uma mala que tá cheia de sapatos. Até minha filha precisa dar uma olhada no que usa, no que não usa, porque é uma coisa que tá guardado, nem sei se ela usa tanto assim. Deixa eu dar uma olhada. Ah, é livros da faculdade dela. É muita coisa, então nem vou abrir. Então, eu já limpei ali, então agora eu só vou empurrar agora essa mala aqui no cantinho. É uma mala que era de viagem, mas como ela já tá bem velhinha, minha filha aproveitou para guardar coisas dentro dela. Bem, agora eu vou estar limpando a parte de baixo e já volto com vocês. Bem, agora já tá tudo limpinho, já passei o aspirador, passei o pano para tirar o restinho da sujeira. E agora eu vou organizar, vou ver como que eu vou fazer aqui. Como, gente, é muito apertado aqui para mim, eu vou organizar e volto já mostrando para vocês como que ficou, tá bom? Gente, deixa eu mostrar aqui para vocês como que está ficando. Olha, deixei aquela caixa ali aberta para vocês verem o que tem dentro, é só coisa de Natal. Lá no cantinho ficou a mala com as coisas da minha filha. Tem muita coisa por baixo, tem quadro, tem bolsas, tem chapéus de praia, tem o aquecedor que a gente não tá usando agora porque tá calor. Tem a impressora, tem malas de fotografia, tem um monte de coisa aqui. Então, aquele saco verde,
Tem almofadas, aquelas almofadas pesadas, né, de inverno, tem tapete, aqui eu coloquei essa cobertinha, consegui ainda colocar mais coisa. Nesse saco aqui, ó, eu coloquei, já tinha uma cortina de voal e uma colcha, e eu consegui colocar os dois travesseiros aqui também nesse saco. Nessa caixa aqui, olha, eu vou, como tem esse espacinho, arrumei sobre esse espacinho, eu vou estar colocando, né, essas coisas de Natal, essas toalhas de Natal. É, para poder também desocupar mais lugar lá no móvel da sala. São coisas que eu só vou usar mesmo em dezembro, né? Então, ficou aqui, ó, assim. Essa caixa ficou assim. Deixa eu tampar, deixa eu ver se é essa a tampa dela. É essa tampa. Deixa eu afastar aqui. Aí ficou assim. Aqui tem esse saco de bolas. Deixa eu tampar a outra caixa, depois eu vou lá e tampo melhor. Esse saco é doação, é cortina e uma mantinha muito antiga da minha filha, consegui fazer com que ela dê. Esse aqui é doação, tem mais um outro saco de doação, artesanatos meu. E eu vou, olha que eu terminar de arrumar tudo direitinho, ali tem um saco que é mais uma cortina, mais algumas coisinhas de boneca, algumas coisinhas da minha filha, que ela não vai mais brincar de boneca, né, gente? Então, ficou, a gente vai levar para a igreja. Deixa eu mostrar aqui uma coisa para vocês. Esse saco aqui, olha que coisa linda, gente. Olha, ela nem tirou a etiqueta. Minha filha ganhou no aniversário dela. Olha que legal. É do Harry Potter. Olha que lindo, gente. É pra... Olha, legal, né? Você põe no colo. Aí, pra quem gosta de pipoca como eu, né? Aí tem o balde de pipoca aqui. Olha que legal. Aí vem aqui também duas canecas. Tá no plástico. Duas canecas, ó. E tem o... Tinha mais um negócio aqui, não sei... Ah, tá aqui. Tem os palitinhos, né? E a tampa. Olha que legal. Opa! Bom, eu vou terminar de arrumar tudo aqui direitinho. Falta pouco, só pra me acabar mesmo de arrumar. E já volto mostrando pra vocês. É bastante coisa, dá a impressão... Que as coisas, muita coisa junto, dá a impressão de desorganização, mas tá tudo limpo, tirei pó de tudo, e passei lisoforme, tá tudo limpinho. E outra coisa, gente, eu abro essa cama uma vez por semana, deixo aí um período de 4 a 6 horas aberta, que é pra ventilar. E assim ficou, gente, olha. É tão bom a gente ver as coisas limpas e organizadas, né? Dá uma sensação, assim, muito boa, muito gostosa na gente. Ficou dessa forma, olha. Depois, quando eu tirar as coisas que de doação daqui, aí vai ficar um pouco melhor, né? Não posso esquecer de pegar meu óculos ali. Essa cama, ela é muito fácil, ela não é pesada. É um pouco assim, mas depois que a gente acostuma a levantar, pega o jeito certo de levantar ela, fica bastante fácil pra gente conseguir abaixar e levantar, tá bom? Não é nenhum bicho de 7 cabeças. Bem, gente, espero muito que vocês tenham gostado. Se eu pude, de alguma forma, tá aí... ajudando alguém, porque às vezes a gente não sabe o que pôr dentro, o que pode pôr dentro. Eu já vi alguns vídeos de pessoas falando, vídeos de não é alta ajuda, é uns vídeos aí, eu andei vendo, a pessoa fala que não pode pôr essas coisas que eu coloquei aqui, a maioria das coisas não poderia estar colocando, porque interfere no sono, não sei o quê. Eu sou uma pessoa que eu não sou muito de pôr essas coisas na minha cabeça, não, gente.
Eu acho que estando limpo, estando, né, o importante é estar limpo e arrumado, porque a gente mora num lugar pequeno, se eu já tive a opção de ter uma cama baú, é pra gente guardar coisas que a gente não tem aonde guardar, não é mesmo? E aqui em casa é muito pequeno, os quartos são minúsculos, a gente não tem como ter guarda-roupas maiores. Então, tem que ser assim. À medida do possível, que a gente vai também destralhando as coisas, eu não sou de acumular nada. Eu procuro, sabe, ter aquilo realmente que eu preciso. Eu sei que ainda preciso melhorar muito. Com o tempo a gente vai aprendendo. Já fui acumuladora, não acumuladora, mas já fui de ter muita coisa sem necessidade. Hoje eu procuro ter realmente o que eu preciso. E assim, é necessário? É. A gente deveria ter duas camas assim, só que para mim é muito alta, como eu já falei em alguns vídeos aí. Então, pelo menos a gente tem essa. Se a gente mora num lugar pequeno, a gente tem que fazer escolhas, não é mesmo, pessoal? E o que tem aqui? É coisa de Natal, são coisas assim que não vai, acredito, não vai ter nenhum problema de ficar aqui, não. Bem, gente, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, deixe o seu gostei aí para mim, que é muito importante para o canal. Beijos e luz a todos vocês. Tchau, tchau!